melhor. E também não estou faz. Fala aí, mandei botar água lá. Vou botando aqui. Gente, olha que coisa gostosa aqui, ó. Lavando roupa aqui, ó. Que chique aqui. Aí, cafezinho, segura aí. Segura os poucos da ruim, não. Aqui é maravilhoso, gente. Segura, segura cafezinho. Quem quer lavar roupa pra nós? Olha lá o tanto que tem acolá já estendido, ó. Aí.